Sou Natália Marque Rodrigues, nasci em 1972, em França, na região parisiense. Tive uma infância muito feliz, recordo-me perfeitamente dos tempos de escola. Eram tempos mais difíceis, obviamente, que nada têm a ver com os tempos atuais. As brincadeiras eram outras, era um tempo em que se vivia de uma forma mais simples, mais descomplicada, mas talvez até mais feliz, pelo menos é a minha opinião. E tenho boas recordações dos primos, da família, porque a minha família é, na sua maioria, imigrante e, portanto, foi uma infância muito feliz, sim. Nada indicava que seguisse este caminho, porque, de facto, eu tenho uma formação académica e estudei na Sorbonne, na área das letras, e, portanto, tem tudo a ver com este mundo dos negócios e do transporte. Pois, obviamente, era esse o caminho a seguir, ou achava eu que sim. E fala-se muitas vezes, e não é clichê, o meu pai já trabalhava em negócios, já tinha uma empresa de transportes na altura, e ganhei esse bichinho, é uma realidade. E, portanto, foi aí que tudo começou, ainda era bastante nova, com cerca de 20 anos, mais ou menos. Comecei por ser solidária, digamos assim, e ajudar o meu pai. E gostei da profissão e foi assim que iniciou o meu percurso profissional. Não me recordo assim de ter tido um sonho que envolvesse assim um futuro para mim. De facto, aquilo que eu idealizei foi uma vida talvez mais pacata, lá está, nessa área das letras e, por que não, ser professora. Que era, diga, não era bem um sonho, mas era de facto uma expectativa e uma pretensão. E hoje em dia, que sonhos é que a Natália ainda tem? O meu sonho é continuar a ser quem sou e continuar a levar este barco a bom porto. Tanto profissionalmente como pessoalmente, há valores dos quais não podemos abdicar. São de berço, são de formação, da boa educação. E na questão profissional, acho que é muito importante a seriedade, a questão de ser idónea, de cumprir e honrar os nossos compromissos. E isso é fundamental para o bom funcionamento de qualquer empresa e até para nós pessoalmente, como seres humanos. E esses valores, efetivamente, acho que temos e que vamos continuar a ter. Eu digo muitas vezes temos e falo de nós porque eu e o meu irmão, que somos pessoas muito unidas e trabalhamos os dois. E, portanto, quando me refiro à empresa, por norma, está sempre incluído o meu irmão na conversa e acabamos por ser muito solidários e trabalhar em conjunto. Nós já apoiámos uma instituição de crianças desfavorecidas, apoiámos os bombeiros, numa questão até mais local. Costumamos apoiar as causas quando nos é pedido auxílio, mas pronto, assim, uma causa mais, que eu tenha lembrança, sim, essa causa dessa associação de crianças desfavorecidas. Ser portuguesa, pois eu identifico-me muito com as nossas raízes. Eu nasci em França e, portanto, tenho os dois lados. Gosto muito de França, mas o facto de ter vindo para cá foi uma opção. Não foi uma obrigação, foi mesmo uma opção de vida. E se o fiz é porque, de facto, admiro o nosso país, mais até por uma questão cultural. Gosto da nossa gente, gosto da forma de estar das pessoas. Somos pessoas acolhedoras, somos pessoas sérias, somos pessoas abertas. E penso que esse lado me diz muito. E por aí também me identifico e tenho muito orgulho em ser portuguesa. É um grande país. Depois temos uma gastronomia fantástica, temos muito para mostrar ao mundo, temos paisagens arrebatadoras e, portanto, sim, tenho muito orgulho do meu país. E para já deixar uma palavra de apreço aos imigrantes. Eu sou oriunda de França, os meus pais são imigrantes, continuo a sê-lo ainda hoje. Parte da minha família reside em França. Tenho um respeito enorme por essas pessoas que lutaram por melhores condições de vida, por melhor qualidade de vida e que assim, esse espírito de sacrifício que permitiu que eles fossem procurar para outros países, não é nada fácil deixar as famílias e mudar assim de vida. E, portanto, tenho um respeito enorme e uma palavra de apreço e de força e de muita coragem.
Música